Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let... Fala pessoal do canal, testando a maquininha aqui da prefeitura. Maquininha dessas marcas chinesas aí. A máquina não tem nem 1000 horas. Já tá bem surrada. Os caras trabalham, não cuidam, né? Não dá manutenção, não trocam óleo, não conferem óleo de transmissão, de torque. Só brutal mesmo. A maquininha parece de brinquedo, viu? Parece aqui que eu tô num brinquedinho. É até rápida. Só demora um pouquinho pra responder no acelerador, mas normal. Mas fica o pé mesmo. Aqui de entulho. Choveu, tem muita lama. A máquina está traçada e está conseguindo encher direito a concha, né? Mas é isso aí, vai dar certo. Quando o cara tá em cima da cação, né? Vontade de dar uma conchada nele lá e derrubar ele, na moral.
outro lado. Isso aí, galera, dando um socorro aqui para a prefeitura. Máquina direta do Xing Ling, galera. Nem se a marca, não. Foto tá cheia das funções, mas é máquina que dura só uns 2 anos aí de uso. Depois começa a dar problema que ninguém dá conta. Bonitinho os detalhes aqui em madeira. Isso aí.